Avocados. Avocados. Gente, tem efeito. Vou fazer um efeito. Consigo? Bom dia. Sou Quanxin. 네, 좋아. 좋아한다. 관심. 관심 주세요. 아무 더 관심. Hello, Saudi Arabia. 오늘은 메이크업 없이 왔습니다. 어떠세요, 마키아이징 없이? I don't have makeup today, guys. Hello, guys. I don't have makeup today. whatever. 어떻게 지내세요? 저는 잘 지내고 있습니다. It's too fast. 눈이 잘 보이도 하피도. 여러분, 2020년 어땠었어요? Como foi o 2020 de vocês? 솔직히 말하면 이번 년은 코로나 때문에 많이 힘들었죠. Foi difícil por causa do coronavírus. 하지만 우리 열심히 하고 그렇게 좀 합시다. 일본 흔히어린데 일본 할줄 아나? 하지레마시테. 미나마와 라리사데스 요로시쿠 오네가이시마스. 니혼고 못해요. 조금 이해할 줄알수 있는데 못해요. 이렇게 니혼지 데스까? 니혼지잖아이. 니혼지잖아이요. 제가 일본지 아니에요. 콜롬비아, 올라 콜롬비아, 올라 콜롬비아. 여러분 저한테. 저뭐 해야 하는지 이렇게 챌린지 같은 거 보내주세요. 챌린지. Gente, me manda alguma coisa pra eu fazer na live. Por favor. Por favor. O chat é muito rápido. Quantas línguas tu fala? 언어 얼마 몇개할수 있냐고? 저는 푸어, 조금 한국어, 그리고 영어. 그럼 3개. 3개? 3개? 3 línguas. 제인 잘못 클라크 분이신 엘 블랙 스완. 기분이 띵기다. Canta Bonde das Maravilhas. Eu não sei Bonde das Maravilhas. Hoje 화장 안난것 같습니다, 여러분. 빠르다. Speak Spanish. Hola, ¿cómo estás? Pero que sí, pero que no. I don't know speak Spanish. I study Spanish in the high school, but I don't remember, so. 레오디 사랑해요. 제가 감사합니다. 저도 이름
일본어로 인해 잠깐만요. 까까 몰라요. 나도 분이 사랑해요. Você sabe cantar alguma música brasileira? A vida é curta demais pra ficar pensando. Se eu quero e você quer, por que perder mais tempo? E se tem sentimento? Porque você tá complicando, esse é o nosso momento. Eu acho. Eu tô escutando muito essa música ultimamente. Então, digamos que eu sei cantar essa música, né? Mentira, gente, eu não chego perto da Anitta. Meu Deus. I can be like Anitta because Anitta is God. Não, mentira, eu sou fã da Anitta. I am Anitta fan. Anitta fan, guys. Wasabi. Ah, wasabi. Cai em jurar, né? Quanto tempo faz que você não veio pra Curitiba? Cara, faz muito tempo. Mentira, eu fui pra Curitiba agora em março. E voltei em março pra Coreia. Então não fiquei nem 30 dias. Nem 30 dias, galera. Nem 30 dias. Biscoito ou bolacha? Bolacha. Eu sou de Curitiba, porque vai ser bolacha, nunca vai ser biscoito. Você tem algum bichinho de estimação? Não aqui, mas eu tenho o meu cachorro, gente, que ele é meu irmãozinho. O Otto. O nome dele é Otto. Igual do. Tinha um gibi antigamente, que tinha o cachorrinho Otto. E aí o nome do meu cachorro é Otto. Gente, vocês estão falando bolacha? Eu achei que a minha cara era de bolacha. Caso comigo, eu digo se eu esperava ou não. Qual a sua religião? What is my religion? Religion. Eu sou agnóstica. Como que fala agnóstico em inglês? Agnostic. Agnostic. Eu não faço a mínima ideia. Na verdade, vamos entrar mais nesse meio de religião. De 종교 뭐냐고 물어봤거든요. Eu não tenho assim uma religião certa, sabe? Eu acredito em algo, mas eu prefiro assim. Eu pesquiso bastante, eu já li bastante sobre, mas eu prefiro não assim, sabe, me apegar a, por exemplo, a religiões, digamos assim. Fala algum trava-língua coreano. Nega kirin kirin kirin, nega kirin kirin kirin다. 건장장이고 내가 건장장이고 몰라. 에u lembro se eu leio. 어, 사비 켜세요. 미타 그러니까. Você é filha única? Não. Não sou. Gente, eu não pareço aquele cara do Bob Esponja. O Lula Molusco. Mentira. Amigos, my friends. Leia, por que você é um sapo? Eu não sei, as meninas me deram esse apelido. Talvez seja porque meu olho é grande e eu tenho a boca grande. Deu por isso. Leia, fala sobre a Revolução Industrial. Estão zoando com a minha cara, né, velho? Você gosta de Isa?
Eu não sei se eu gosto dela, porque eu não vejo muitas músicas dela, gente. Quando eu saí do Brasil, a Anitta tava em alta e tal, então eu acabei escutando bastante a Anitta. E eu acabo escutando aqui também, mas Isa eu não lembro. É a do Pesadão, né? Pesadão. Gente, vocês conseguem mexer? Ó, Yorobon, naneun ko umjigigesseunida. Vocês conseguem mexer o nariz, ó? Joga Minecraft, jogo. Eu jogo Minecraft. Eu jogo sempre que eu tô estressada. Minecraft 하지. Minecraft 항상 스트레스 받을 때 Minecraft 제일 좋은 메디테이션이에요. 나는 내집 만들고 뭐 그거 할수 있으니까 좋아. 아주 좋아. 싱 유어 페이버릿 송. I don't have a So you think you can tell? Aquela música do How I wish you were here. Aquela música do Pink Floyd. Eu tô escutando muito aquela música no momento. A Pabllo Vittar não segue a gente no Twitter. Ela segue a gente no Twitter, porque se ela estiver me seguindo no Twitter, eu vou desmaiar. Porque, gente, a Pabllo Vittar é maravilhosa. E ela canta muito bem também. Larissa, qual a sua opinião sobre a Guerra Fria? Cara, vocês estão zoando com a minha cara? Que droga, meu. Que droga, moleque. Larissa, do que você mais sente falta no Brasil? Da minha família. Meu cachorrinho. Que é minha família. Ela segue a conta do Black Swan. Eu não acredito que ela segue a conta do Black Swan no Twitter. Mas a gente não fala nada do Twitter, gente. Ai, que triste. Onde 좋아하는 색깔이 뭐예요? 언니 좋아하는 색깔이는 옐로우. 노란색입니다. A minha cor favorita é amarelo. Amarelo, amarelo, yellow. I like yellow, guys. Yellow. Você joga a mão. Cara, eu não sei qual é a graça desse jogo. Agora ajuda. Eu jogo às vezes com as meninas, na verdade. Vocês vão fazer um show no Brasil? Se a gente tiver a oportunidade de fazer show no Brasil, a gente vai fazer show no Brasil. Gente, faz sarrada. Faz sarrada. Dá pra ver fazendo sarrada? Parece um ventilador. O que parece um ventilador? A minha sarrada. Você mora com quem? Eu moro com a Judy e com a Fatune. Latinoamérica. Te amo, cara. Te amo também. Leia, fala mais sobre a sua audição. Minha primeira audição na vida, ou audição pra cá? Porque é diferente. Como é ser idol? Cara, eu não sei. É bem louco, na verdade. É bem louco. Bem louco. Porque, na verdade, eu não sinto assim, às vezes, sabe? Só às vezes que eu me toco assim, nossa, tá acontecendo, sabe? Gente, eu vou ensinar então vocês a dançarem tonight, ok? Vou ensinar vocês. Aqui, ó. Tô com o meu shortzinho. Vai ser. Alonguem-se, pessoal. Alonguem-se. Ok?
a longa em si. O point da coreografia é tonight. E você tem que estar com um quadril assim, fazer tonight. E você vai descer tonight. Entendeu? Esse é o ponto da coreografia. Entendeu? Entendeu? Leopa. Opa, mojiti. Arábia. Arábia, 가고 싶지. Saudi, Arábia. Saudi, Arábia. I wanna go. Saudi, Arábia. Yes, I wanna go. What hair color you would like to try for the comeback? Eu queria fazer tipo um azul. Blue, maybe blue, like mint. Mint. Quando é seu aniversário? 14 de maio. Você pode visitar sua família em datas comemorativas? Cara, depende. Depende do tempo que a gente vai ter, depende de tudo. Gente! Olha só, eu consigo abrir a minha gengiva bem grande. Em que ano você nasceu? 2001. Olha, eu consigo só piscar esse olho, tá vendo? E esse olho eu não consigo. Esse olho ficou. Entendeu? Esse olho aqui eu consigo. Então, se vocês me verem usando mais esse lado, é porque eu tenho mais habilidades desse lado do que desse lado, entendeu? Então, se eu fizesse, ó. Entendeu? Não é a mesma coisa. Tu tem que fazer desse lado. E saída. 더 이쁜 것 같아요. 이 사이드보다 그러면 내 왼쪽 사이드 더 이쁜 것 같아서 여러분 항상 나 어디서 보시면 나 항상 이렇게 할 거예요. 이쪽에 더 내가 마음 들어가지고 이렇게 할 거예요. Leo, você gosta da Larissa do Black Sabbath? Cara, minha bias, tá ligado? Minha bias. Dança Macarena. Gente, eu não vou dançar Macarena. Quantos high notes você consegue cansar? Agora nenhum, agora é 10 da noite aqui. Gente, a Judy tá aqui no chão. Ela tá passando pelo chão agora, ela não quer aparecer. A Dalzinho. Ela não quer aparecer, ela tá andando no chão. Oh. Quem é mais flexível do grupo? Eu acho que é a Judy, maybe. E depois eu. E ela agora tá andando no chão de novo. Dá pra ver? Ela tá andando pelo chão pra não aparecer. Léo, avisa que eu amo a Judy. Eu vou falar pra ela. Se vocês disserem que vocês me amarem também, porque é... vocês têm que me amar, entendeu? Faz um despertador para os Luminas. Tô pensando. Ei, Lumina, acorda aí. Vou fazer ASMR, tipo... Eu quero ir pro Peru, gente! Eu quero muito pro Peru, meu Deus!
Eu quero muito pro Peru, vocês não têm noção. Meu plano de viagem era pro Peru, porque eu preciso ir pro Peru, eu juro pra vocês. Tá, mas enfim, eu tô fazendo agora o ASMR. Hello, guys. Now is the ASMR. Canta modo turbo, gente, eu não... Me desculpa, eu mostrei essa música pras meninas e foi aquela vez que eu assisti só, eu não assisti depois disso. Muito 지금 죄송합니다. 안 무섭게 하려고 노력하겠습니다. 왜 이렇게 되진 프로세스? 뭐 되진 프로세스? 왜 이렇게 되진 프로세스? Gente, a gente não tem lipstick. A gente não nem pensa em fazer 한국어 양. 한국어로 얘기해 주세요. 한국 사람 많이 출몰 안 나가지고 한국말 못했습니다. 죄송합니다. 근데 출문하면 대답 꼭 드리겠습니다. 영어로도 Guys, if you want me to speak English, for me it's kind of hard to translate everything. So, I'm really sorry because like the most comments, all of the comments are in Portuguese, so I'm so sorry for that. I will try my best, okay? Ladies and gentlemen, aguardem um momento. Folha. Agora eu vou pegar uma caneta e eu vou desenhar. O que vocês querem que eu desenhe? Eu vou desenhar eu, tá bom? Vai, eu vou desenhar eu, beleza? I'm gonna draw me here. Uma flor? I'm gonna draw a flower now, so I gotta do really fast. For I can draw a lot of I don't know. Ah, 너무 빨라. Desenha Judy. A Judy. Draw the Black Swan members, please. I already draw there. You can see on Yeonhun Noni Instagram. Picasso chora, gente. Picasso is crying because I can do this. Picasso is crying because I draw. I know how to 그림 그리다. No. How do you learn Korean? Like any tips? To be honest. Wait a minute. I have a tip for you guys. And it's this. Even if I'm not like really studying, I try to read books. So this is the one I am reading. 왜 욕하면 안 되나요?
왜요? 가면 안 되나요? faz um tour pelo dormitório, gente. Acho que isso não será possível. Me desculpem. Me desculpem. Lari, você gosta dos Bert? Gente, eu sei que isso causa muitas perguntas pra vocês. Mas eu sigo os irmãos Bert. Não, eu sigo o Bertinho, né? Eu sigo o Bertinho porque ele dança muito bem. Traduz a capa do livro. 왜 욕하면 안 되나요? 왜? Why? 욕. Bad words. 하면 안 되나요? Why you can't say bad words? Por que não pode falar palavrão? Por que não pode falar essa palavrão? How many times it took to learn Korean? I don't understand your question, but for learn, like just the hunger, the alphabet was really fast because it's not that much. So you just have to keep it, like keep trying and trying. And then you're gonna learn really fast, to be honest. Como você é tratado por ser brasileira? Boa pergunta. Ultimamente eu sou tratado igual as coreanas, normalmente. Mas antes não era assim, não. Antes era... É porque, na verdade, por mais que as pessoas queiram nos tratar como coreanas, a gente nunca vai ser coreano, entendeu? Então tem coisas até que eu prefiro que eles não me tratem igual os coreanos, porque são coisas que eu não compreendo, não entendo e não desejo seguir, entende? Tipo, coisas assim, às vezes pode ser até cultural e etc. Quando eu vim pra cá, na verdade, eu tava sem comer carne, né? Tava sendo vegetariana. Só que aqui suplemento e tudo mais, e principalmente verduras, frutas, são muito mais caros. É tudo mais caro, assim. Então, às vezes, compensa você acabar comprando uma carne que já é cara aqui. E aí, tipo isso, entendeu? Se vocês quiserem que eu fale mais sobre isso, eu posso falar. Porque quando eu vim pra cá, eu fiquei, tipo, um mês, assim, um mês e pouquinho, sem comer carne. Aí eu comecei a ficar bem fraca, eu comecei a não conseguir dançar e tudo mais. E eu descobri que era porque eu não estava sabendo comer mesmo os legumes. Oh yeah. Hello. How does it feel to be a foreign K-pop star? To be honest, I don't feel like I'm a foreign K-pop star. I just feel I am following my dreams and I am where I want to be. So, I don't feel like, oh, I am friggin' and I am a K-pop star. I don't feel like that. You know what I'm saying? Você pensa em português, inglês ou coreano? Depende, porque às vezes eu penso... Depende, a maioria das vezes é em português, sim. Você está no dormitório? Tchá! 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 Fala japonês? この番の庭、ポニーケニョン、ポラスポスさんの提供でお送りします。Ai, gente, desculpa. Lé, qual é a sua comida favorita da Coreia? No momento, sundaekguk. Gente, a gente não tem... We don't have plans to have a light stick, so yes. No, I don't think they have like plans to we have a light stick. Gente, この番組はポニーケニョンポラスポーさんの提供でお送りします。Isso é o que parece antes de você assistir os anime. Eu decorei. Mostra o seu quarto, gente. Eu não posso mostrar meu quarto. Não posso.
Vocês conheceram outros grupos nos bastidores do dos stages? Yes. What's your favorite anime? I already answered this question. So if you are asking again, this means you don't saw my other lives. But I'm gonna answer for you. I watch it. Full Moon wo Sagashite. Full Moon wo Sagashite. Puro 출연 많으니까 Puro 얘기하고 있지만 한국 분들이 질문 많이 했었으면 좋겠어요. 아니면 내가 그림 그리는 거 좀 시켜주고 그러거나 이렇게 하면 좋아요. 나루토. 루미나 캐릭터 그려주세요. 어려운데? 어려울 것 같은데요? 해봅시다. 이거 해보고 루미나 그리겠습니다. 근데 루미나 남자 아니면 루미나 여자 상관없죠. 이거는 이거 루미나 여자입니다. 루미나 남자 해보겠습니다. 이거 루미나 남자입니다. 루미나 남자. Gente, vocês querem falar com a mim? Annyeonghaseyo. 어떻게 지내셨어요, 여러분들? 헤헤헤헤헤헤헤 저는 레아 좋아해요. 하하하하하하. Gente, eu gosto da Leia. I like Leia. Leia 사랑 많이 필요하는 사람이에요. 어? 저 내일부터 백수예요. 왜요? 백수? 근데 백수도 잘 살 수 있잖아요. 저는 백수 안 좋은 것처럼 안 봤는데요? 백수 굿. 백수 뭐 그럼 뭐 하는지 뭐 해야 되는지 다 생각 좀 하고 그럼 메디테이션 좀 하고 생각 좀 하고 그렇게 하면 좋을 것 같은데? 제가 봤을 때는? 한국어 책 1권만 읽어주세요. 파톤입니다, 여러분. 파톤이 있어. It's 파토시. 테아모 멕시코. 테아모 노에 테 키에로 엔 멕시코. 너무 빠르다. 와, 너무 빠르다. 너무 빠르다. 너무 빨라. 한국어 책 읽어줄까? 그럼 내가 읽어줄게요. I'm gonna read this for you guys.
Okay, and I'm gonna try to translate. 어떤 스승이 제자와 함께 산에 올라왔습니다. 스승은 제자에게 제 크루의 나무를 보여주며 한번 뽑아보라고 말했습니다. 첫 번째 나무는 심은 지 얼마 되지 않은 나무라서 손쉽게 뽑을 수 있었습니다. Eu não sei traduzir isso. Onde eu tô hoje, seu? O Tonson Song e Teja wa Hamke Sane Ola was in da Yomoro. De Yomoro. De. Sudioni Yomoro. Ai. Caseu. Gente, eu vou imitar um sapo. Puoro, puoro, hamenun. Keguriga. But in Korean. Gegur, gegur. Gegur, gegur. Gegur, gegur. Gegur, gegur. Vocês entenderam? Em coreano é gegur gegur. Em português é cre. Como que é em português? Eu acabei de fazer, né? Não lembro. Ah! Teji, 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 hangugaro, gurgur. Fuoro hamenun, em português, o porco faz oink, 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 oink. Sou, sou a vaca em coreano faz mu e em português faz mu, mas o carneiro faz quem faz me, ah, é a ovelha faz me, não a egyo, não egyo, Lisa, não egyo. No egyo, no egyo. Oh, no egyo, no egyo. Gente, eu vou dançar pra vocês. Tum. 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 Happy New Year. Happy New Year, guys. Happy New Year. Gente, esse é o passo do momento. This is a popular dance. Oh, eu sei fazer isso aqui também. Eu aprendi na escola. Do you like coffee? Yes. I love coffee. I like vanilla latte, okay? Fala francês. Au revoir. Balenciaga. Mula. Você tem tatuagem? Não. Nenhuma. Você conheceu um brasileiro? Você conheceu algum brasileiro na Coreia? Sim! Gente, eu conheci o Victor. Lembra do Victor? O baterista? Conheci ele.
Qual artista brasileiro você mais gosta? Vitão. Não, não é que... É que o Vitão é quem eu mais escuto, ok? Vitão é quem eu mais escuto. I like Vitão. Falas espanhol? É, habla. Hablas espanhol. Gente, eu acho que agora está ficando tarde. Já são quase 11 horas. Então, teremos que deixar esta conversa para depois. 여러분이 이제 좀 늦어가지고 이미 벌써 almost 11시입니다. 그래서 저는 가야 돼요. But thank you, Water. I have to go. Because it's already almost 11 hours at night. So I have kind of go and yes, I have to go and eat something. Okay? Oh, and you have to say for I don't go. Yes. Say, vocês têm que falar pra eu não ir embora, gente. Então, fala pra eu não ir. 나 가지 말라고 해. 가지 말라고 해. 제발. 나 가고 싶거든. 가지 말라고 해. 나 사람 좀 받아야 되니까. 가지 말라고 해. 가지 말라고 해줘. Don't go. Yes. Sleep well. Sleep well 하지 말고. Sleep well no. Say don't go. Okay? 가지 마요. 나도 안 가고 싶어. 제가 이거 되게 말해. 저 가야 돼요, 여러분. 저 좀 연기했었습니다. 그래서 이제 가야 되고. 자, 이제 여러분 안녕히 계세요. 그리고 저 이제 가겠습니다. I have to go. Bye. Bye. 지금까지 봐줘서 감사합니다. 그리고 우리 또 만나요. 새해 복 많이 받고 안녕. 챠. 검은 캐즈 리그 어떻게 끊어 이거?